Agora no mês de maio, nossa escola participa de alguns campeonatos, algumas Olimpíadas Escolares no Colégio Magno. Estamos disputando futsal, voleibol, handebol e basquete. No Colégio São Francisco Xavier, as mesmas modalidades, já estamos numa final do voleibol. No Colégio Lourenço Castanho, estamos disputando handebol e futsal. E na Escola da Vila, nós estamos disputando futsal. É, nesse final de semana agora tem as finais, a escola está em algumas finais. E no próximo mês nós vamos disputar a Olimpíada do Colégio Albert Sabin, as Olimpíadas do Colégio Mackenzie. Então é bastante evento, a gente convida todo mundo que quiser assistir, prestigiar os nossos atletas aí.